Aí galera, na falta do compressor vocês compram um secador de cabelo. Aí, finalizou galera as tábuas que nós estávamos passando. Testando a tupi aí. A gente está fazendo trabalhando, fazendo macho e fêmea. Eu já tinha passado a maioria. Essa fresa que eu uso, galera, é uma fresa bem grande. Essa aqui que eu terminei agora, essa aqui faz o macho. Ela já faz o macho quebrando quina na madeira, tanto na parte de baixo como na parte de cima. Então esse modelo aqui, galera, ó, ela quebra quina, já faz o macho quebrando quina na parte de baixo da tauba e na parte de cima. E a outra que faz a fêmea, também é a mesma coisa. Ela faz a fêmea quebrando quina na parte de baixo e na parte de cima. Aí vou mostrar as tábuas ali como que fica. E a tupia tá de parabéns. Top de linha, galera. Não posso reclamar não. A tupia ficou nota 10. A ligação que eu fiz ficou maravilhosa. Agora aqui nós vamos encaixar um aqui só pra galera ver aí como que encaixa certinho. Essa qualidade de fresa é uma qualidade muito boa. Então essa última fresa que eu tava usando é de fazer o macho, galera. Aí pra vocês verem como é que faz. Tá vendo como é que ela faz o macho? Quebrando quina de um lado e quebrando a quina do outro. Aí na hora que emenda fica aquele canalzinho. Emenda aí, põe essa aí. Vamos emendar aqui pra galera ver como é que fica. Pega a marreta lá, o Marcelo. Bater de mão machuca a mão. Ela encaixa firme, galera. Essas tábuas tem uns que já tem mais dias que nós preparamos elas. Às vezes ela desempenha a madeira. Aí tem hora que ela tem um pouco de dificuldade pra estar encaixando, galera. Porque às vezes tem mais dias que nós desempenhamos. Às vezes ela fica muitos dias e começa a empenar um pouquinho. Então na hora que você vai encaixar uma na outra, tem um pouquinho de dificuldade, mas entra firme. Bem apertadinho. Aí como é que fica o canalzinho? Fica o reguinho aqui, ó. Entre na emenda uma da outra. Só que aqui ainda puxar, depois de emendar tudo, puxa no sargento, ela une bem, ela veda bem vedado. Aqui a gente só encaixou, ainda ficou uma folguinha embaixo aqui ainda. Mas na hora que puxa o chazento, ela une bem. E fica esse canalzinho, esse reguinho aqui, todas as emendas. Então é isso aí, galera. Olha o tanto de tábua que nós passamos na nova tupia. E tupia ficou top de linha, filé demais. Aí eu fiz outra coisa nova aqui, galera. Eu mudei o sistema aqui do gabarito aqui, ó, o paralelo. Eu fiz um paralelo novo, que o que veio aqui, ele era inteiriço a parte de cima aqui, ó. A peça na parte de cima passava direto, era inteiro. Aí do jeito que a gente trabalha, tem hora que você trabalha com fresa maior, aí tem que ser separado, igual a outra tupia que eu tenho ali. Então essa parte aqui é separada. Você precisa de trabalhar com a fresa maior, você joga pra lá. Essa aqui é a mesma coisa, você puxa pra cá. Então tem que ser separado. Aí eu fiz esse outro paralelo aqui, ó. Desempenhei bem desempenadinho. Fiz o sistema, ficou um trem bacana aí, ó. Então é isso aí, galera. Tá testada a máquina. Tá testada e aprovada. A tupia ficou top de linha com a ligação que eu fiz aí. Então é isso aí. Peço a galera que compartilhe o vídeo, dá o joinha. Comenta alguma coisa aí. Que a gente puder responder, a gente vai respondendo. É isso aí. Um abraço aí do Zé Serrador.